Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e hoje vamos falar um pouco sobre a Capcom, certo? A Capcom teve um lançamento recente que fez muito sucesso, que foi o Monster Hunter, foi para 3DS, vendeu muito, eles tiveram 30 milhões de lucro. E aí, em vez de pegar esses 30 milhões e investir em, sei lá, em menos DLC, não. Eles pegaram esses 30 milhões e investiram em um estúdio novo. É um estúdio dedicado a jogos de celular, tá? Não só celular, mas celular, iPad, móvel. Isso aí mostra mais uma vez que a gente já tá falando há um tempo, que a indústria toda tá comentando que a Capcom está muito, muito ferrada. Ela tá se vendendo de todas as maneiras, ela faz exclusivo pra Microsoft, faz exclusivo pra Sony. O que tá aparecendo, ela tá conseguindo. E ela falou que os jogos de celular custam menos e dão lucro mais rápido com microtransações. A Capcom tá de brincadeira, né, cara? A Capcom destrói todas as suas franquias boas da época antiga, destrói toda a sua marca fazendo ser uma máquina de DLC e mais nada. Sabe? Utiliza e milca até o fim os seus sucessos como Street Fighter 4, que estão milcando até agora ganhando dinheiro com título de anos atrás, um bando de filha da puta. Sabe? Vai sair agora, o próximo Street Fighter aí se paga mais caro pelo mesmo jogo com mais personagem. Já é tipo a terceira ou quarta versão do Street Fighter. E agora é essa. Eu sinceramente quero que a Capcom vá à falência. Eu quero. Eu quero que a Capcom vá à falência e aí outros estúdios comprem as marcas. Porque não tá dando, Capcom. Você não sabe mais como são os negócios. Você só quer explorar os consumidores. E ninguém tá caindo. Esse que é o seu problema. Que ninguém tá caindo nas suas que você faz da maneira tão suja, tão estúpida e tão agressiva que ninguém tá caindo nessas suas merda, não. Sabe? Todo mundo sabe que jogo da Capcom vai sair sem conteúdo, com uma caralhada de DLC só pra roubarem dinheiro da gente. Todo mundo sabe disso. E tirando os jogos de luta, que realmente não dá, porque o Street Fighter e o Marvel vs. Capcom são bons demais, tirando esses dois, vocês não vão conseguir mais nada. Nada. Certo? No caso do Dead Rising do Deep Down, que são os dois exclusivos dela, o Deep Down sendo exclusivo da Sony e o Dead Rising 3 sendo exclusivo da Microsoft, isso é meio que tá meio que mais na mão da Sony e da Microsoft do que da Capcom. Então pode ser que esses títulos mandem bem, ok. Mas nos títulos dependentes da Capcom, meu irmão, eu não acredito em uma palavra que esses filha da puta fazem. Ou demite esse bando de filha da puta que tá na diretoria da Capcom, bota um monte de gente que sabe como é que o videogame trabalha. Cara, nem parece que são japoneses, cara. Ô louco, cara. Pelo amor de Deus. Sabe, e tira essa merda, bota outras pessoas e muda o pensamento da Capcom ou vai falir. E eu quero mais é que vá à falência para os títulos da Capcom que são tão bons, tão conhecidos, marcas tão boas, voltem bem. Resident Evil, Breath of Fire, Street Fighter, Marvel vs. Capcom, Devil May Cry, tudo isso volte e volte bem. Mega Man, tudo isso volte e volte bem com desenvolvedores que valorizem o que estão fazendo e não só queiram ganhar dinheiro com os jogos, explorar o consumidor, explorar os jogadores. Porque é isso que você, Capcom, faz. Então, pega essa empresinha que vocês estão fazendo aí, estão montando aí de móvel, cara, as suspeitas são que eles vão começar a pegar os títulos clássicos e lançar para celular, em vez de lançar para as outras plataformas. Sabe, Dino Crisis, cara, eles mataram o Dino Crisis, cara, era tão bom o Dino Crisis, cara. Mataram Resident Evil, fizeram Resident Evil ser horrível. O que tá acontecendo, Capcom? Que houve, cara? Que houve? É claramente o posicionamento de uma empresa japonesa que tentou virar mais do Ocidente e fez errado. Tudo errado. Tudo errado. Sabe? E é lamentável porque a Capcom realmente fez parte da minha criação como gamer, assim. Eles fizeram muita coisa boa no passado, mas recentemente tem sido uma decepção atrás de decepção. Não, nos jogos também, mas mais no modelo de negócio que eles estão adotando de decepcionar o consumidor dessa maneira, ficar falando que o futuro é DLC, que o modelo de negócio deles gira em torno do DLC. Chega, Capcom, acabou. Eu realmente espero que vocês vão à falência, que vocês acabem essa merda e que outras empresas competentes comprem os IPs da Capcom e a gente consiga aí ver de novo, né, bons jogos saindo desses IPs fantásticos que tem há tanto tempo aí que a gente gostaria que tivesse mais e a Capcom, né, ignora. Apagou minha televisão. Mas a gente acende de novo. Então é isso, galera. Vou finalizar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no meu canal. Vídeos novos todos os dias. São 6 vídeos todo dia. Clica no gostei e adiciona os vídeos favoritos se você gostou. Muito obrigado, galera. Até a próxima. Valeu!